Muito bem, senhoras e senhores. Veio ao meu conhecimento recentemente de que temos um jogo baseado no universo da Disney. Como vocês provavelmente devem saber, eu gosto pouco do universo da Disney, tá ligado? Os filmes eu acho meio mediano, acho meio meh, tá ligado? Acho meio bosta, não sou tão fã assim, não sou tão fã dos jogos também. Imagina, detesto a Disney, Disney, dona no meu cu. Pois é, galera, falando um pouco sério, eu sou apaixonado pelo universo da Disney aí, desde que eu me conheço por gente. Literalmente, desde que eu era um pequeno fetinho navegando pelo útero da minha mãe, eu já tava... Ah! Hello! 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 Tá porra! Cara! Essa porra caiu com tudo! Eu sou apaixonado pela Disney, resumo da ópera. Pelo menos pela Disney Old School, porque a Disney hoje em dia é live action, atrás de live action, só querendo reviver os clássicos do bagulho e não consegue reviver nada, porque eles perderam a essência dos filmes originais, eles não sabem por que esses filmes, tipo Aladdin, Rei Leão, Mufasa, Returns of the Kingdom of the Minha Pica, fizeram tanto sucesso, eles esqueceram tudo isso, velho. Então a minha relação hoje com a Disney é muito de amor e ódio, tá ligado? Mas enfim, um jogo.exe baseado no universo da Disney, relembrando os clássicos aí dos jogos.exe como Toy Story.exe, Aladdin.exe e as outras porras desse tipo, você acha que eu não vou querer? É claro que eu vou querer, não é mesmo? Pois bem, galera, esse jogo chegou ao meu conhecimento porque ele foi feito pelo mesmo criador do Sonic the Hedgehog 4 de Super Nintendo.exe, que a gente jogou um tempinho atrás aqui no canal, que foi muito bacana, e basicamente o criador me mandou um e-mail me notificando isso aqui porque eu não sabia, foi lançado recentemente, e agora nós vamos jogar Disney.exe. Dead If Game Presents Disney.exe, velho. Melhor tela de título. Eu já sei que o jogo vai ser de qualidade quando a tela de título é desse jeito aqui, tá ligado? Disney.exe, aperte Enter, tá? Agora, eu não sei do que se trata isso aqui. Eu não sei se vai ter diversos .exes diferentes, como Aladdin, Toy Story, Lilo Stitch, enfim, diversos jogos que a gente jogou aqui no canal. Ou eu não sei se vai ser uma coisa própria. A gente vai descobrir neste exato momento. Então, vamos apertar o Enter. E vamos ver do que se trata, Disney. O quê? Serão? Pera lá, não, pera lá. Isso aqui é único. Isso aqui é único na história da televisão. Por quê? Esse jogo aqui é o Aladdin de Super Nintendo. Não tem .exe do Aladdin de Super Nintendo. Os .exe do Aladdin é só com o Aladdin do Mega Drive. E o do Super Nintendo é a minha versão favorita do Aladdin, tá ligado? Precisa de mais amor. Zerei, inclusive, recentemente aqui no canal. Se você não viu a live, vai ver que tá aqui no canal. Foi, tipo, semana passada, tá ligado? Mas, enfim, bom. Tá, como é que eu pulo nessa bagaça aqui? Ah, o Z pula, Z jump. Cara, as animações são bem fiéis ao jogo da Capcom aí de Super Nintendo, tá ligado? Tomara que a Disney não coma meu cu, velho, porque... É o que eu disse, relação de amor e ódio com a Disney não é somente pelos live actions, é porque a Disney adora meter no meu cu com força. Especialmente quando eu trago alguma coisa relacionada a eles aqui no canal, tá ligado? Mas enfim, vamos. Oh. Agora que eu vi a música! A música tava baixinha, tá ligado? Agora que eu vi, ó! Oh. É a música da primeira fase do jogo de Super Nintendo, tá ligado? Caralho, que foda, velho! Inclusive é a música também dos filmes, né? Uma recriação da música dos filmes lá do começo do bagulho, tá ligado? Ah, recomeçou a música. Cantei errado! Foda-se, tá. Um monte de barril aqui aleatório. Os gráficos até que estão bem fiéis. Eu só tô sentindo falta da capa e de pular em cima das casinhas aqui. Mas, cara, já tô sentindo bastante nostalgia. Tudo bem que as ruas de Agrabah estão meio sozinhas, solitárias aqui, tá ligado? Deixa eu tirar meu óculos aqui, que é mais bonito, tá ligado? Vocês gostam de ver minhas reações aí do meu olho.exe aqui, então vamos que vamos aqui. Ok, a gente tá andando bastante, por enquanto não tem nada. Acho que o jogo tá criando uma certa atmosfera, não é mesmo? Cara, que bizarro, eu tô olhando esses tapetes aqui atrás e eu achei que tinha um rosto com um nariz embaixo, tá ligado? Eu já tô vendo coisa, eu tô nas dorgas aqui, velho. As dorgas de la Disney Channel! Tá ligado? Bom, vamos continuar aqui. Tá com cara que vai ter alguma coisa agora, né? Se for previsível igual aos outros, então vai ter merda agora. Adoro essa música. Abaixa essa porra, filha da puta! Filha da puta! Caralho!
Não, eu não vou abaixar na edição. Eu não vou abaixar na edição. Mano, a música da fase tava extremamente baixa. Vê esse susto no último volume, velho. Porra, velho, tomar no cu também. Eu nem vi o que veio atrás de mim de tanto choque. Eu cuspi no meu monitor. Tá tudo gorfado essa porra, velho. Mas enfim, parece que a gente veio pro mundo limboso agora, né? O mundo do rato morfético da Disney. Tá, vamos continuar andando, né? Eita porra! Caralho! O Donald Duke, velho, ficou descabeçado, velho! E sem olho. Nossa, esse Mickey.exe é bizarro, velho. Esse Mickey.exe é bizarro, menor. Eu acho que eu nunca tinha jogado um jogo tirando o Suicide Mouse.exe que era com o Mickey mesmo, tá ligado? E tinha os personagens todos fodidos, velho. E é legal porque isso aí é tirado do jogo do, acho que se eu não me engano, Cast of Illusion. Ou World of Illusion. É o World of Illusion, se eu não me engano. Que é a continuação do Cast of Illusion, né? O Cast of Illusion é só com o Mickey. O World of Illusion é com os dois. Ok, entendi. Realmente. Coisa. Tá porra! Por que, que eu tô gritando no jogo? Tá, eu acho que ele pegou a Jasmine, hein, galera. Acho que ele pegou a Jasmine. Jasmine é o... Eu vou abaixar esse som. Não dá. Eu queria deixar estourado. Mas não dá. Não dá, velho. Meu cu já tá suando. Não dá, não dá. Esses sons estourados não dá, brother. Não dá, velho. Vai estourar o som na puta que pariu, velho. Puta que... Tá, ela tá dando chiado. Trocou de canal, tirou do Netflix e... Vai ficar todo ensanguentado, quer ver? Nós vamos capturar você. As ordens do nosso mestre. Eita porra! Quem é o mestre? É o Mickey ou é o Jafar, tá ligado? Porque a gente só tá com a Aladdin aqui. Ok, parece que a gente tá, tipo, nas últimas fases do jogo, do Aladdin de Super Nintendo. Parece as últimas fases, né? Pelo menos o chão, o fundo, é, realmente é da última fase. É na luta contra o Jafar, na primeira, né? Na primeira das duas, velho. Ai, caralho! Nossa, velho! Só as silhuetes do bagulho, velho. O Aladdin não questiona, foda-se. Você realmente achou que você se livrou de mim? Ih, é o Jafar. É o Jafar, saiu da lâmpada com um pau na mão pra bater na mesa e na cara de todo mundo, é, fudeu, fudeu. Eu voltei para acabar com você, Aladdin. Certeza que é o Jafar, se não for o Jafar não vai fazer sentido nenhum, tá ligado? Pior que essa trama realmente poderia acontecer, tá ligado? Isso aqui tá aparecendo, cadê? Eu mostrei a fita aqui, mas eu vou mostrar de novo porque esse filme é muito bom aqui, ó. Se liga, esse filme aqui, ó. O retorno de Jafar, mano. Já pensou? O Jafar retorna e manda todo mundo pra uma dimensão.exe, velho? Mano, ia ser um filme do caralho. Prepare-se para morrer. Eu já tô preparado, velho. Tô preparado desde o dia que eu nasci, velho. Desde que eu nasci, que eu fiquei chutando a barriga da mãe e falava: ah, me tira daqui! Me tira daqui! Eu quero jogar pra TZ! Ah! Tá. Ah! Caralho, tá correndo. O quê? Que porra é essa? Que porra é essa? Calma, calma. Tem alguém me perseguindo. Eu não consigo ver o que é. Não sei se é o gênio, não sei se é a Jasmine, não sei se é a puta que te pariu. Pera aí, pera aí. Nossa, eu tô jogando. Eu tô jogando. É o gênio, é o gênio, é o gênio. É o gênio. Vamos fugir, foda-se, vamos fugir. Nossa, mano, do nada o jogo me joga nessa porra desse bagulho aqui, velho. Calma, tamo indo bem. Tamo jogando muito. Ai, morri. Morri. Ai, caralho. Nossa, era as cabeças do Mickey e do Donald. Mickey.exe. Nós conseguimos capturá-lo, mestre. Bom trabalho. Finalmente eu posso matá-lo com as minhas próprias mãos. Adeus, Aladdin. E o jogo fechou. Vamos de novo. Nossa, agora que eu reparei que a parte ali em cima tá lotada de sangue, tá ligado? Eu não sei se isso é da textura original, pelo menos eu não me lembro, tá ligado? Mas pra mim, tá cheia de sangue. Deixa o jogo ainda mais .exe. Bom,
Eu tô indo novamente aqui, tá? Vamos tentar de novo passar daquela parte de plataforma que realmente me pegou de surpresa, tá ligado? Eu acabei perdendo um pouco de tempo no começo. Mas eu espero que não tenha muita coisa pela frente, né? Porque esse jogo não me diz que ia ser Kaizo, tá ligado? Quando eu vejo jogo.exe, eu espero duas coisas. Eu espero susto e espero bosta. Muita bosta, tá ligado? Mas até que isso aqui tá deveras interessante, tá ligado? Porque, novamente, tá usando coisas diferentes que eu ainda não vi serem usadas em os.exe, tá ligado? Isso aqui é como se fosse um Aladdin.exe de outro universo, tá ligado? Universo 69, sei lá, velho. É um Aladdin.exe diferenciadinho, saca? Tá. Agora se prepara e vambora. Se prepara. Aí, ó, vambora, vambora. Se prepara e vambora. Beleza. Vamos de novo. Agora vai dar bom, confia. Puta, me fudi. Tomei no cu. Porra! Vamos fugir pra outro lugar, baby. Acordei. Tô de volta. Desculpa, eu tava andando pelo simulador de segurar pa. Não, você tá me zoando, né? Já. Eu desisto. Eu desisto! Não quero mais! É minha 19ª tentativa, não dá, os cara buga, atravessa a parede, volta, não dá pra pular, esse pula bugado, não quero mais, não vou mais jogar. Foda-se, é o final, Aladdin Zed, tende. É, não foi legal. Definitivamente uma experiência deveras promissora, só que, né, cagou no pau, né? Novamente falando, os gráficos são bonitos, ele utiliza diversas mecânicas e personagens e animações que não tinham em outros jogos .exe, então isso eu admiro bastante. Realmente parece como uma espécie de o retorno de Jafar do Mundo das Maravilhas, tá ligado? Bem mais bizarro e pesado, e pra mim até que faz sentido essa história .exe acontecer, tá ligado? Afinal de contas, o Jafar é um gênio, um mago, um satanás, ele pode fazer o que quiser. Então ele poderia muito bem quebrar a quarta parede, raptar aí os personagens da Disney e fazer eles fazerem as porra toda que ele quer, tá ligado? Confesso que eu senti bastante falta do Pateta aqui, mas fora isso, achei interessante eles terem usado aí o jogo do World of Illusion pra pegar os sprites do Disney e do Disney, do Mickey e do Donald. Mas, vou ser bem honesto, cara, a experiência, no final das contas, não valeu a pena, tá ligado? É muito segurar pra direita pra você chegar num lugar e ser teletransportado pra outro. E aquela sessão de plataforma no final, velho, acreditem, eu tive muita sorte na primeira vez, porque nas outras eu não consegui passar da segunda plataforma. E eu pesquisei no YouTube pra ver se eu conseguia trazer alguém que zerou o jogo aqui pra trazer o final pra vocês. Eu achei uma pessoa, e acreditem, o final não vale a pena. Muito bem, galera, o indivíduo que vocês estão vendo fazendo essa gameplay espetacularmente bizarra, tá ligado? É o Lynx4, tá? Que é um youtuber que traz bastante jogos.exe aí. Ele foi a única pessoa que achei no YouTube que conseguiu zerar isso aqui de fato, porque, novamente, o pulo é extremamente bugado e essas cabeças aí são meio bizarras de você tentar desviar delas, tá ligado? Então, assim, eu tô mostrando somente a gameplay pra vocês, tá? Sem comentário, sem nada, só pra vocês verem, de fato, o que tem que ser feito, ó. Você tem que meio que esperar as cabeças chegarem, você tem que rezar pras cabeças não pegarem até você e você tem que pular certinho, tá ligado? Precisão de um mestre, velho. Precisão de um satanás. Aí você chega nessa parte, passou, parabéns. Aladdin, o que está acontecendo? O que está acontecendo? O que será que está acontecendo? Quem será que esfregou a porra da lâmpada, tá ligado? Será que foi o Pateta? Eu preciso saber se a Abu, a Jasmine e o Gênios estão bem. E acabou. Ou seja, não valeu a pena, tá? Eu tentei pegar o final verdadeiro aqui na minha gameplay, tá? Eu cheguei a jogar, tipo, 5, 6 vezes, tá ligado? Mas pra mim, na quinta, sexta vez, eu já perdi a calma, já surtei. E eu falei, não vale a pena. Tem certas coisas que não vale a pena na vida, tá ligado? Mas enfim, esse é o final, tá ligado? Achei o jogo deveras meh. Tem potencial, mas poderia ser melhor. Eu acho que se simplesmente você não precisasse voltar o jogo inteiro, toda vez que você morre naquela bosta daquela fase infeliz das plataformas, já resolveria muita coisa, porque aí você poderia voltar a tentar de novo, não precisaria jogar tipo 4 minutos só andando pra frente, que é cansativo pra cacete. Se não fosse por esse detalhe, eu até acharia o jogo ok, tá ligado? Nada demais, teve uns sustos aqui e ali, pá, eu gostei do uso de sprites, como eu já falei, gostei aí da inovação de certa forma, gostei da história, mas...
Poderia ser melhor. Fica pra próxima, né? Quero ver a próxima. Vamos ver se a próxima vai ter mais coisa. E faltou coisa da Disney, né? Só tem, tipo, três personagens da Disney e um Aladdin e um Jafar. Tá ligado? Poderia ter mais. Poderia ter o Pateta. Poderia ter o Oswald. Poderia ter aquela cavala lá que o Pateta quer comer. Mas, enfim. Vamos ficar na guarda aí pra ver se vai ter uma espécie de continuação ou até mesmo uma versão melhorada deste game. Fica aí minha crítica construtiva. No geral, no final das contas, tem potencial. Eu acho que tem tudo pra ser um ótimo jogo se for mais completo, obviamente, né? Ele falou que vai continuar. Quero ver a continuação. Me manda que eu quero jogar. Dito isso, galera, eu perdi minha voz. Berrei pra caralho com aqueles sussos no último volume. Ah, detalhe! Regula esse volume, pelo amor de Deus, tá ligado? Mas fora isso, tudo certo. Sobrevivemos, chegamos ao final desse vídeo. E se você gostou dessa parada, não se esquece de deixar o like aí no vídeo. Se inscreve no canal se você não está inscrito. Aqui a gente traz tudo e mais um pouco sobre qualquer coisa que você imagina na sua vida, tá ligado? Aproveita pra comentar aí embaixo o que você achou do vídeo, o que você achou do jogo. Eu sempre leio os comentários aí, deixo uns coração aí, tá ligado? Também pra falar, ó, eu li o seu comentário, estou de olho na parada, tô de olho no movimento aqui, tá ligado? Dito isso, galera, eu vou me despedindo por aqui. Então, a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Um beijo pra todos vocês, falou, até mais e tchau!